Claro.
生姜、牛ヒレとハモです。Recebe o amor que é maior que tudo. Você esnoba, se retrai, se diz melhor e não quer mais. Eu reparei que quando você recebe o amor que é maior que tudo, você esnoba, se retrai e não quer mais. Faço meu dinheiro, não vou te dar mole. Mas se eu tivesse no padrão, será que tô dentro? E se eu tivesse fama, será que tô dentro? A regra é bem clara, mas não tô no jogo. E tudo isso eu fico nessa, tipo, quem é ele? Ele é só um macho escroto dentro do padrão. E tem um monte que se deita, mas eu não. O jogo virou, me reinventei. No meu coração você não será mais meu rei. Mas eu reparei que quando você recebe o amor que é maior que tudo,